Não, preciso sim. Preciso sim. Eu tenho que dar contestação. Não, não encerrou nada. Não encerrou nada. Quem diz isso sou eu quem encerrou. Tá bom, tudo bem. Espero o delegado chegar. Você está com pressa? Esperar. Não, a gente vai esperar aqui. O delegado abre. Pode esperar lá fora. Falei também. Não, vou esperar aqui. Não, vou esperar aqui. Então por que eu chamo o policial? Por favor, chama o policial. Tá atrapalhando onde? Tá, por favor, chama o policial. É, por favor. Que isso? Absurdo. Doutora, você está calma, doutora. Eu estou calma, eu estou calmíssima. Agora, eu estou indignada de vocês como representantes, e essa senhora também, como representante do Estado, atropelar a lei. Eu tenho o direito de ler a contestação e impugnar os pontos da contestação do réu. Isso está na lei. Eu não estou falando nada aqui. Absurdo. A única coisa que eu vou confirmar aqui se a senhora vai ter que sair ou não. Se a senhora tiver que sair, a senhora vai sair. Não, eu tenho que esperar o delegado da OAB, porque eu quero fazer cumprir o meu direito. A senhora vai sair com a gente. Eu concluí aqui, a senhora vai sair. Ah, tá. Não, não vou sair. Não vou sair, eu estou no meu direito. Eu estou trabalhando, não estou roubando, estou fazendo nada, não. Estou trabalhando. Neguinha, fica aqui. Nossa, gente, é 10h30, eu tô vendo o ano. Se você tiver que ir embora, você vai, depois eu te mando. Não, eu espero. Eles estão preocupados com a agência e atropelar a lei. Que isso? Que país é esse? Aí depois vocês querem reclamar de político que rouba? Que faz tudo errado? Se vocês são advogados, vocês não estão respeitando a lei? Doutora, e a senhora não está respeitando a gente. Eu estou respeitando, estou defendendo o direito da minha cliente. Sim, do trabalho. Isso está errado, ela está trabalhando. Não pode. Pelo amor de Deus, eu estou trabalhando. Eu quero trabalhar. Eu estou trabalhando. Eu estou trabalhando. Eu quero trabalhar, eu tenho direito de trabalhar. É meu direito como mulher. Como negra, é trabalhar. Eu quero trabalhar. Eu estou trabalhando. Não pode ter ela, pô. Eu estou trabalhando. Eu quero exercer meu direito de trabalho. Tem que ligar para a OAB e mandar vir. É meu direito. Isso aí, ela não pode ser. Eu quero...